Gente, começando mais um vídeo de Desgonha apresentado por mim, Elisco. Seja muito bem-vindo. Peço desde já que você deixe o like e que você aperte o botão de inscrição para mais detonados da platina. Vamos lá, estou aqui no mapa. Ó. Vamos lá. Vamos lá por aqui. Tirar a cadeira aqui do meio. Cadê esse? Não, só não começa, por quê? Temos que investigar. Agora te peguei. Hacker, eu achei ele. Parece que ele tava esperando alguém. Dick, não deixe ele escapar. Eu quero ele. Parece que ele tava esperando alguém. Dick, não deixe ele escapar. Eu quero ele vivo. Ah, anda logo, barato. Onde é que você tá indo, hein? Pula todo aqui atrás, seu filho da puta. Tá, beleza. Vamos resolver de jeito difícil. Eu queria poder matar esse puto, mas não posso. Barata, vai devagar, eu quero conversar. Ah. É? Foi por isso que a Tucker te mandou? Dá pra conversar? Bom, é, caralho, se eu quisesse te matar, você tava morto. Ah, teu cu, eu sei o que você fez com o Leon e a Alvarez. Tô sem munição, mano. E agora, como é que faz? Sem munição. Onde você vai? Você não vai escapar! Deixa ele escapar, Jake. Ô, barata, o que é? Tá atrasado? Vai pra onde? Vai pro inferno, St. John! Deixa ele escapar, Jake. Thank you.
peguei, filho da puta! E aí, barata, como é que você tá, parceiro? Viu? Eu disse que não ia te matar. Dick, não. Não, não, eu não fiz nada. Não, não foi isso que a Tucker disse. Acho que quando o Leon e a Álvares fugiram com as drogas do acampamento, esqueceram de te avisar, foi isso? Dick, não! Não, não, não. Me ajuda a entender. O que você tá pensando, cara? Eu quero entender. Você pegou o que sobrou enquanto a velha não tava olhando? Dick, não tem nada aqui comigo, tá legal? Pode me revistar. Não, valeu. Não é meu trabalho. Vou deixar isso com o Alkai. O resto das drogas. Missão concluída. Aí, Tuck. Eu peguei Dick, ele. Anota as coordenadas aqui. E diz pro Alkai mandar o pessoal. Eu sei o que você fez com o Leon, ok, Dick? Ele cara, tá por vivo. Favor, anda, por ele favor. Ele está com as drogas. Eu resolvo isso. Dick! Isso não, por bom, favor, tá a gente vivo. Rodava juntos, mas lembra? Eu e você, a gente era amigo. O Alkai se apressar e tirar a bunda da cadeira. Desligo. Por favor, por favor. Aí, aí. Eu não quero morrer. E aí, não me larga aqui. Você faz qual é, cara? Me solta. Vai se fuder. Vai a merda. Aquela menina que eu resgatei, eu tô tentando achar um jeito dela se animar. Ela mencionou que tinham. Merda, dentro da loja de presentes da cratera de Belné. Sei lá, talvez em Marion Fox. Tá bom, ok, valeu. Bom, já temos outra missão. Essa missão foi meio estranha, não foi, brother? Terminar o vídeo por aqui. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, o like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros. Um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não estiver inscrito. Siga-me no Twitter. E até o próximo vídeo.